Ao amigo querido que vive no mundo ao lado, escrevo essa carta como quem abre uma janela e respira fundo. Começo direto porque o tempo aqui pesa de um jeito estranho quando a gente promete demais. Hoje acordei e a maçaneta da porta não girou de primeira, porque as promessas de ontem estavam pisadas como sacolas molhadas. No meu bairro, cada palavra em pedra nasce como um fio visível, que brilha mais quando a gente fala com firmeza. Se eu digo que vou te escrever, um fio fino e caro sai de mim e toca o teclado, e a cada frase ele engrossa. Os fios podem ser longos, curtos, elásticos, ásperos, frios, e a textura muda conforme o tipo de compromisso. Existe fio de cuidado, de dívida, de fé, de trabalho, de amizade, e cada um tem um jeito de puxar a pele. Crianças apenas serão medir o peso da palavra, porque a mochila da escola já vem com um pequeno medidor de tensão. Minha avó dizia que prometer amarrar o futuro com carinho, mas que nada mais sufoca o passo. Às vezes eu olho pela janela e vejo uma ponte feita só de promessas públicas, sustentando o trânsito do fim de tarde. Quando o prefeito fala na praça, nascem cordas novas que ligam a voz dele aos bairros inteiros, e a cidade ganha o pé de altura. Ontem anunciaram um corredor verde e o chão tremeu de leve, porque promessas largas mudam o relevo. O pessoal do mercado opera com contratos de palavra que viram fios de prazo e juros, e parece bonito até um deles arrebentar. Quando arrebenta, a gente escuta um estalo seco, como madeira trincando por dentro, e o vazio que fica cobre explicações. Os peritos de promessa chegam com espectrógrafos portáteis e medem a fadiga do material moral. Eu mesma trabalho como cartógrafa de laços, mapeando onde os fios cruzam, apertam, aliviam e pedem reparo. Em dias de chuvas promessas antigas incham, e é preciso recalibrar as argolas para não travar em portas. E te conto tudo isso porque hoje encontrei um fio que me atravessa a casa desde 1700 e alguma coisa. Ele passa por trás do fogão, dorme perto do retrato torto e se perde na parede da sala. O medidor diz que é um juramento de cuidado feito a gente desconhecida, e eu sinto esse puxão nas manhãs mais silenciosas. Quem jurou não foi comigo, mas a herança de palavras se transmite como endereço e sobrenome. A cada geração o fio fica mais rígido e mais discreto, como se aprendesse a não chamar atenção. Eu perguntei aos vizinhos e todos apontaram para promessas ser dadas com formatos diferentes, como molduras antigas. Teu mundo talvez não veja nada disso, mas me diga se você já sentiu um peso estranho ao dizer eu volto. A gente por aqui sente na hora, porque o corpo aprende a negociar a balança do discurso. Tem escola que ensina uma disciplina chamada economia da palavra, para evitar que jovens se amarram por impulso. O primeiro exercício é falar menos e cumprir mais, como quem aprende a respirar antes de correr. Eu falei nisso quando era adolescente e juntei fios que brilhavam bonitos só para mostrar que eu podia. Um professor me ajudou a desfazer 2 nós, e os outros ficaram cicatrizes que eu trato com cuidado e chá quente. No tribunal de palavra o juiz não grita, ele mede, e um técnico ajusta a luz para ver a cor exata da omissão. Existe perdão de promessa, mas não existe esquecimento barato, e a anistia vem com estudo e serviço comunitário. Muita gente confunde amor com promessa sem medida, e fica presa em malhas que arranham. O amor bom, dizem os velhos, é aquele que usa fios largos e macios, que segura sem ferir. Ontem eu acompanhei uma família que carrega 4 laços herdados, todos ligados a uma horta de beira de estrada. O bisavô prometeu alimento para caminhantes, e a horta se tornou uma casa viva que puxa o quintal de todos os netos. Eles não querem romper, mas a cidade cresceu e o asfalto pressiona as raízes das promessas. A solução foi transformar a horta em cozinha comunitária de domingo, e o fio aceitou a adaptação com uma vibração feliz. Fios gostam de coerência, e amolecem quando a gente encontra formas honestas de continuar a intenção. No mercado central uma banca de artesãos que tecem capas de proteção de fio, como quem forra cadeiras para não marcar.
A proteção não me esconde, só distribui o peso e eu comprei uma para o fio do meu trabalho com a prefeitura. Contratos oficiais pesam como chuva parada, mas também sustentam pontes que ninguém mais sustenta. Semana passada, o estádio inteiro fez uma promessa de cuidado com o bairro vizinho, e a arquibancada subiu um palmo por alguns segundos. Eu chorei porque parecia que a cidade aprendia a respirar mais solta, e o chão de repente ficou mais leve. Nem tudo é bonito, e existe um mercado negro de quebradores de laços que vendem ferramentas silenciosas. Essas ferramentas cortam sem dor, mas deixam um frio que demora a ir embora. Quem compra esse serviço quase sempre volta depois, pedindo ajuda para costurar de novo a coragem de prometer. Eu já atendi 2, e nenhum deles dormia, porque a ausência de fio pesa de um jeito ou outro. A cidade conhece a diferença entre liberdade e vazio, e a segunda tem o som de gaveta aberta. Minha avó dizia que um mundo sem promessas vira um deserto de eco, e que nenhuma palavra encontra casa. Eu penso nisso quando vejo crianças treinando prometer o que podem cumprir sem precisar de escada. Hoje cedo, enquanto calibrava um mapa, um laço antigo vibrou e deixou meu café amargo. Eu segui a vibração e encontrei a ponta do fio eidado, enrolada em 3 pregos e um pedaço de azulejo. O medidor de origem acusa um juramento feito em outra margem do mar, por alguém que falava com medo e esperança. De vez em quando eu sinto que esse fio toca levemente o teu mundo, como se pedisse licença para atravessar a bruma. Se eu te escrevo, o fio fica mais firme e a distância parece menos teimosa. Ao ver tua cidade com essa sensação de dizer eu prometo para alguém que você nunca viu, e ainda assim sentir que a frase tem dono. Aqui, promessas assim ganham uma luz azul escura, como água profunda que aguarda a hora certa de correr. Um amigo meu trabalha no arquivo de juramentos públicos e coleciona histórias que fariam as paredes suspirar. Ele me contou sobre um bairro que travou as portas por uma semana porque a população prometeu fazer silêncio para um hospital dormir. O silêncio ficou fisicamente pesado e a música de rua precisou mudar a harmonia para não quebrar as janelas. No fim, o hospital agradeceu e a vizinhança ganhou um fio coletivo de cuidado que agora sustenta as praças. Eu adoro quando promessas giram praça, porque criança corre sem tropeçar nas arestas da obrigação. Também já vi promessas irarem ferrugem quando são feitas de raiva, e aí o bairro aprende a tratar metal com mel e tempo. Um detalhe curioso é que promessas mentais não criam fio, e só a palavra cara vira matéria visível. Isso ensinou muita gente a falar devagar, a respirar entre vírgulas e a escolher o tamanho exato do que se oferece. Eu mesma reduzi minhas frases e ganhei de volta a sensação de caminhar leve depois do almoço. Outro dia um cliente me pediu para medir um fio de desculpa que ele repetia todo dia sem mudar o gesto. A medida deu quase nada, e eu disse que desculpa sem reparo pesa como fumaça fria, que irrita e não alimenta. Ele entendeu e levou pão para a vizinha que esperava uma visita há 3 meses, e o fio cresceu em calor. No trabalho aprendemos que palavras que chamam acontecem mais rápido do que palavras que só apontam culpas. Quando uma comunidade promete juntos, a teia aprende a distribuir o peso e ninguém desaba sozinho. Eu adoro ver os eletricistas de laço subindo em postes para aliar promessas de rolante de uma festa. Eles usam louvas que reconhecem a tensão e devolvem um som agudo quando a corda está pronta para dançar. Sim, algumas promessas cantam baixinho quando estão bem cuidadas, e esse som ajuda o sono das casas. Já promessas esquecidas rangem, e o rangido pede óleo de escuta, que a conversa honesta sem pressa. Uma vizinha abriu o coração e o fio de reconciliação ganhou cor de manhã, e eu fiquei orgulhosa dela. O comércio aprendeu a vender menos promessa e mais processo, e a clientela agradece com mais fidelidade. O metrô fica estável quando a cidade promete horários que pode cumprir, e os trilhos agradecem com barulho suave. Quando alguém promete algo impossível, o fio nasce torto e tenta se esconder atrás de anúncios, mas a luz revela.
A Rádio Pública explica toda semana como ajustar promessas de acordo com a capacidade real, e isso salvou casamentos e pontos. As escolas mudaram o boletim para registrar promessas cumpridas em grupo, e o recreio ficou mais leve. Eu te conto um segredo simples, que aprendi medindo fios desde cedo, que segredo que serve para cuidar é bom de compartilhar. Quando a gente diz eu vai e em seguida dá o primeiro passo, a corda fica macia e a pele respira melhor. Quando a gente diz eu vou e fica parada, a corda gruda no calcanhar e o dia vira escada íngreme. Hoje de tarde eu fui a um julgamento onde uma empresa prometera segurança e vendeu brilho, e o fio partiu sob as cabeças. Ninguém se feriu porque a plateia carregava capas de proteção, e isso virou aula pública sob responsabilidade. O juiz determinou reparo comunitário e a empresa agora sustenta uma ponte de pedestres com fios novos e bem cuidados. Eu gosto quando o reparo vira lugar de encontro, porque a cidade aprende de um jeito que não dói duas vezes. No caminho de volta, meu medidor apitou de novo por causa do laço ancestral, e eu resolvi sentar e escutar. Escutar promessa antiga quase ouvir passos em madeira antiga, e cada estalo conta uma intenção que não pôde se cumprir. Descobri que o juramento original pedia cuidado com gente de longe, e teu nome apareceu na dinastia do Epo. Talvez você não se chame como os documentos dizem, mas a intenção te reconhece como vizinho, e isso basta para o fio te sentir. Eu sorri porque essa carta cumpre a parte que me cabe, que é te oferecer relato honesto e abrigo de palavra. Se você sente um formigamento leve nos dedos agora, pode ser o fio dizendo que me escuta. Não tenha medo, porque ele só pede que a gente trate promessas como plantas de varanda, que pedem água e sol. Meu bairro usa o domingo para soltar fios em notes com cerimônia, e essa cerimônia salva muitos joelhos. Soltar não é quebrar, é admitir que o tamanho da palavra mudou, e que ninguém é canalha por precisar ajustar a medida. Compensei em conversa a violência, e conversa boa é óleo quente sob dobradiça de porta. Minha mãe diz que promessas são portas para dentro, e que casa boa abre e fecha sem escândalo. Na juventude eu prometi cuidar de um amigo e falei por confundir pressa com presença, e ainda trabalho esse nó. Ele me perdoou e o perdão gerou um fio novo que não pesa, e isso me ensinou a diferença entre culpa e compromisso. Um arquiteto da prefeitura me mostrou desenhos de bairros guiados por teias de promessas visíveis nas calçadas. A ideia dele é que a gente caminhe e veja o que sustenta a vida comum, e que o belo seja também o responsável. Eu achei bonito e pedi para testar ao lado das feiras, onde a negociação honesta cria fios claros e alegres. Vendedores de fruta ajustam o preço com cuidado porque a balança mede também a palavra que acompanha a venda. Um senhor disse que só confia em quem fala pouco e sorri com os olhos, e o medidor pilou em tom de tag. Promessas de amizade têm cheiro de pão, e eu reconheço esse cheiro mesmo quando o forno é outro. A cidade aprendeu que o verbo pode ser ponte e que ponte mal cuidada vira atalho perigoso. Te escrevo para te contar que escolhi não romper o fio herdado, pelo menos não agora. Eu vou cumpri-lo de um jeito possível, cuidando de gente que passa pela minha rua sem pedir licença. Preparei uma garrafa de água fria e um cobertor macio na janela baixa, e deixei um bilhete claro e simples. Se você bater na minha porta em viagem, terá um lugar para descansar, e isso resolve a parte do juramento que cabe a mim. Senti o fio vibrar contente, e a casa ficou mais alta por um segundo, como se as telhas respirassem. Eu quis te agradecer porque a coragem de te escrever também afrouxou a minha garganta. Tem dias em que a garganta vira nó sério, e uma carta bem feita é a agulha que encontra o caminho. Eu gostaria de te ouvir também, porque promessas se afinam quando ecoam nos dois lados. Se você puder, me diga que tipo de palavra te prende à cadeira e qual te põe de pé. Quero entender como o teu mundo trata desculpa, dívida e cuidado, e como você reconhece a hora de ajustar medidas. Aqui, a gente prefere pequenos passos firmes a grandes discursos vazios, e isso evita tropeços caros.
Também gosto de lembrar que ri junto a maciaguaras, e por isso conto histórias com humor onde dá. Uma vez um fio de dieta apertou um amigo na padaria, e ele prometeu caminhar e comer uma fatia pequena, e deu certo. O padeiro riu e o fio aceitou a honestidade daquele arranjo simples, e é assim que a gente vai. Todas as noites a rádio encerra o dia com uma frase curta, que é um tipo de trégua com o amanhã. A frase diz que falar é plantar e que regar é cumprir. Eu sempre durmo mais leve depois disso. Eu termino a carta, mas não encerro a conversa, porque conversa boa não cabe em envelope. Se algum fio te encontrar por engano, trate com gentileza e me conte o que sentiu nos ombros. Talvez seja só a curiosidade puxando de leve, e curiosidade boa não arrebenta nada. Quando a gente se promete escutar, metade do trabalho já está feito, e a outra metade aprende o caminho. Eu te mando um abraço que não aperta, porque abraço bom é a promessa que respira. Deixa um copo de água nessa mesa e um lugar vazio para tua resposta, que vai chegar quando puder. Se você perguntar se vale a pena prometer, eu respondo que vale quando a promessa carrega o tamanho certo de amor e paciência. Eu aprendi isso medindo fios e medindo minha pressa, e agora entendo melhor o peso do que digo. Eu queria que você visse a cidade de noite, quando as promessas boas iluminam varais e esquinas como festa tranquila. Nessa hora o vento passa sem tropeçar, e os cães dormem mais rápido, e eu fico em paz com minhas faltas e reparos. Eu te deixo com essa imagem para que tua mente descanse e teu corpo encontre o ponto de apoio que precisa. Obrigada por segurar essa carta com a atenção que sustenta telhados, e por me escutar sem me interromper. Eu vou dobrar o papel com calma, e o fio vai aceitar o descanso até o próximo encontro. Eu desejo que tua palavra hoje seja leve o suficiente para te levar adiante e firme o bastante para te trazer de volta. Eu termino aqui por agora, confiando que aquilo que precisa continuar encontrará o passe e a hora. Recebe meu cuidado simples, que é pouco em volume e enorme em intenção, e que não fere o pescoço. Eu me despeço com um sorriso que você não vê, mas pode sentir, porque sorriso também é um tipo de compromisso. Assino sem nome porque nomes pesam quando não são necessários, e o fio prefere a clareza do gesto. Fica então o recado mais honesto que eu posso te deixar hoje, que é cuidar bem do que você promete a você mesmo. Eu confio que a tua rua vai ficar um pouco mais alta quando você disser a frase certa na hora certa. Que tua casa durma em paz, que tua mesa encontre fartura simples e que teu corpo se lembre de respirar. Eu agradeço por você existir do lado de lá e por me emprestar teus ouvidos quando os meus se cansam. Eu te envio uma até breve que não pressiona e um amanhã que não cobra além do possível. Com todo o carinho que cabe no intervalo entre duas mãos abertas, eu encerro a carta. Da amiga que vive no mundo ao lado, fica meu cuidado que não exige resposta e ainda assim sorri quando ela vem. Obrigada por ouvir essa carta até o fim com atenção e carinho. Se você gostou, curta o vídeo porque esse gesto ajuda a carta a alcançar mais gente. Se puder, inscreva-se no canal para caminhar comigo nas próximas cartas. Me conte nos comentários como a sua cidade lida com promessas e o que você ajustaria no tamanho das palavras. Se quiser apoiar o projeto, use o QR no canto direito do vídeo ou o link na descrição para fazer uma doação. Na descrição você também encontra obras de séries diferentes que exploram outros mundos e outras ideias. Eu me despeço com um abraço leve e te convido a voltar no próximo episódio para continuar essa conversa.